you're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Dalvan Messias, meu forte abraço, tá bom, bicho velho? Colocou num comentário do vídeo passado aí que colocou o nome do filho dele em homenagem, Thiago Gabriel Nunes. É nóis, Dalvan, Deus abençoe você, fico imensamente grato. Deus abençoe de verdade, cara. Fico feliz aí que não tem palavra, tá bom, Dalvan? Forte abraço e Deus abençoe você e tua família e o Thiagão aí. É nóis, meu irmão, tamo junto, tudo de bom. Um abraço, galera. Deus abençoe a todos vocês. Se gostar do vídeo, já deixa o joinha aí, ó, embaixo. Se você não é inscrito, se inscreve no canal para dar aquela força para nós, tá bom? Tamo aí, ó, com o carrão. Tempinho já quer chover. Já carregou, ó, como é que tá as nuvens. Ó, o que será que tá fazendo esses pneus em cima, né? E vamos passar ali em Ponta Grossa e pegar mais. Isso aí é só para nós sair aqui de casa. Pegar mais uns ali em Ponta Grossa. Vamos sentir o Cascavel. Vamos lá buscar um implemento. Vamos lá buscar um... uma ferramenta aí de trabalho. Tá bom? Se vocês tiverem curiosidade de saber o que que é, continue vendo o vídeo, continue assistindo. Só tô esperando o tio chegar, o pai do Babalu. Ele tá indo junto. E vamos que vamos ver o que que vai acontecer. Dei um talento no 24ão, já tava meio limpo, só dei uma lavada nas rodas. Só tô esperando o tio chegar para nós acelerar. Como é que ficou? Ia passar um pretinho, mas nem vou porque já tá pingando. E tá bem preto os pneus, né? Passei mais 5, tô levando mais umas para pôr os outros pneus ali. E vamos que vamos, galera. Se tiver a fim de saber o que que é, continue ligado aí. Tamo junto. Nós paramos tomar um café aqui no chalé. Olha o fusquinho do rapaz. Ele pediu para ele para mim gravar para vocês verem. Olha que show de bola. É 70 o fusquinho. Tá com as plaquinhas lá no chão preta lá, mas não sei se é do dele, eu não perguntei. Mas olha o volantinho, que legal. Show de bola, né? Quer ligar a luz dele lá? Aí sim, ó. Show de bola, fiscão, né, cara? E na frente tá fixo ou você colocou aquelas catracas? Catraca mexicana. Ah, mexicana? Uhum. E atrás você regulou o facão ou é regulável? É no regulável. Ah, ali, ó, facãozinho regulável. Que top, cara. Eu coloquei um desse aqui no meu também. Ah, imagino. Eu coloquei nele no começo do mês. Olha que top esse aqui. Porque na verdade foi no nosso final da semana do começo de novembro. Já é o segundo que eu coloco, o outro já perdi. A lente? Não, eu perdi. Mas que top, filé o Fuscão. Como é que é o nome? Como é que é teu nome? Danilo. Nilo? Danilo. Danilo. Isso. Show de bola, parabéns pelo carrão, Danilo. Show de bola. Agora vamos tomar um cafezinho aí, ó, Fuscão. Tamo aí com o tio, pai do Babalu. Paramos no chalé aqui, chegando em Prudentópolis. Ó. Quer ir tocando, tio? Pilotando. A pneuzinha tá tudo amarrado. Ó. Tudo. Vamos dar um confere. Nossa. Encheu de grama comigo. Tá bom, já sai, né? Chegamos agora no Cascavel.
Agora são 12h47. Chegamos num posto dentro da cidade aqui, na beira da rodovia, na verdade. Tudo certo e tudo chique, graças ao bom Deus. Esperar amanhecer. Olha o horário. Quase meia-noite. Quase uma, na verdade. O meu relógio está uma hora atrasado. Vamos se aninhar aí, ver se nós dormimos. E amanhã tem mais. Bom dia. Bom dia, um abraço. 6h40 da manhã. Tamo aí no Cascavel, como vocês viram. Chamou um postinho bom pra dormir ontem aqui no meio da cidade. No meio não, na entrada já da cidade aqui. Não sei o nome do posto, vamos ver se eu acho aqui já pra nós. Estrada, posto Fox. Lugarzinho bom pra dormir, porque nós estamos com os pneus em cima, né? Ruim parar em qualquer lugar. E no fim até achamos, né? Um rapaz abençoado, ele deixou nós entrar dormir. Tamo aí, vamos lidar com a. Coisa arada agora. Tomar um cafezinho ali, vamos em busca dos compromissos. Aqui fica melhor se localizar. Às vezes é alguém que tá assistindo que é da região, aqui do Cascavel. Dormimos nesse posto aqui. Estrada. Um dia bonito, 6h50 agora. Já tá um solzinho, ó, um quatrocentão aqui. Esse irmão desse. Um 400, mesma coisa. Chegamos no destino. Essa rodovia aí sentido ó, Foz do Iguaçu, pra lá, Foz. Pra cá, volta aí sentido Garapuava. Estamos indo no Teixeira Carretas, aqui em Cascavel. Não tá pronto o implemento ainda, eles estão terminandinho ali. Falta pôr os pneus que nós trouxemos, falta pôr uma faixinha. Olha só. Pra terminar mais alguns ajustes ali, alguns detalhes. Mas já tá tudo encaminhado pra dar certo. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vamos trabalhar com um implemento diferente agora um pouco. Vamos aprender a trabalhar com esse tipo de. Com esse tipo de coisa, né? Vai se ajeitando. Vamos engatar uma prancha no 24ão. Uma prancha. Estão terminando. A hora que for engatar ali eu já. Já gravo pra vocês verem como é que vai ficar. Vamos virar prancheiro aí. Pelo menos por uns dias. Rapaziada, estão terminando. Estão ajeitando as coisas. Correu tudo bem na viagem? Tio tá ali, ó. Uma dessa aí tá pronta, ó. Mas não é essa aí. Tem uma pronta. Que vai no 24, tá ali, ó. Onde tá aquele pessoal em volta. Ela é preta. Acho que vai ficar bem jóia o conjunto. Estão saindo essa pranchona aqui, os rapaziada estão fazendo. Estão começando ela. Essa outra aqui, olha o tamanho dessa. Chassizão dela, bem reforçado, né? Aquela laranja ali já está quase pronta. Praticamente pronta, eles falaram. E a outra lá, a pretona, que vai no 24. Serviço dos homens aí é show de bola. Show de bola, essa aqui já está emplacada até. Olha as balanças aqui no meio, tudo, ó.
comprida essa aí. Aqui em Cascavel, Teixeira. Teixeira. O serviço deles aí é... A laranjadona já tá pra pronta entrega também. Já tá finalizada. É que vai no 24, tá ali, ó. Tô começando a fazer uma ali. Essa aqui também já tá quase finalizada, a laranja. Mas foi pedido preta, não foi pedido laranja. Essa prancha não é minha, galera. Essa prancha é do meu tio, que tá ali, ó. Daí ele quer que trabalhe uns dias com ela. Tanto é também que eu tô sem carreta, o cavalo dele tá reformando. Aí ele propôs de fazer uma parceria aí uns dias. Até ver o que nós fazemos, se vamos pegar uma outra carreta, alguma outra coisa. Então vamos acompanhar comigo aí que vamos virar prancheiro por uns dias. Então não é minha carreta. Não é minha. É do meu tio, olha. Pra deixar bem claro pra vocês. Mas nós vamos trabalhar com ela, vamos ver se acertamos com ela, até pelo menos o caminhão dele ficar pronto. Ele também tá lidando com a habilitação dele, mexendo com a coisa arada. E o caminhão tá parado, como diz. Então vamos unir o útil ao agradável. Nunca trabalhei assim com prancha, nem ele também nunca trabalhou. Vamos aprender junto. Vamos começar lidando e ninguém nasceu sabendo, né? Vamos, fé em Deus e dá tudo certo. Tá bom? Então acompanha o próximo vídeo que já vai estar o bichão engatado e vocês vão ver como é que ficou. Beleza? Deus abençoe a todos, forte abraço. E no próximo vídeo, 24ão já tá engatado com a prancha, vocês vão ver como é que ficou. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus.